Galera, se liga só, linha gamer completa com headsets, mouses, teclados e cadeiras gamers com ótimos preços e formas de pagamento, você só encontra na loja Compre Bem Barato. Link na descrição e em breve muito mais novidades aí pra vocês. Se liga aí, beleza? Então bora pro vídeo! Galera, será que com a Capcom lançando aí vários remakes, ela já anunciou o Resident Evil 2 Remake, já falou que se ele fizer sucesso vai fazer do 3 também, será que com isso o Resident Evil 8 vai ser esquecido ou vai demorar anos pra sair? É isso que nós vamos ver no vídeo de hoje, mas antes, deixa aquele like maroto pra ajudar na divulgação e se é novo aqui no canal, clica naquele botãozinho vermelho ali embaixo de se inscrever pra receber mais vídeos, beleza? Só que antes de começar essa teoria, galera, eu gostaria de deixar dois recados aqui pra vocês. O primeiro é que eu vou estar na BGS desse ano. Muita gente, alguns anos atrás, vinha me falando, Mnest, você vai na BGS e tals. Eu moro em outro estado, galera, mas esse ano eu vou sim, com certeza. Eu não sei ao certo quais dias eu vou, talvez na sexta e no sábado eu ganhei a credencial para ir todos os dias, só que eu não sei se eu vou todos. Talvez eu vou em dois ou três. Mas qualquer coisa, me sigam lá no Twitter e também no Instagram, que eu vou confirmar lá em quais dias eu vou estar. Beleza? Ok, são os dois primeiros links da descrição, o meu Twitter e o Instagram. E o segundo recado, galera, é que vocês vêm me cobrando bastante para voltar um enredo com spoilers, mas calma, eu já disse que tá voltando e tem algumas coisas que eu preciso fazer antes dele voltar de fato. O primeiro, galera, é que eu tô esperando eles colocarem fibra ótica aqui no meu bairro e com isso vai me levantar a opção de fazer lives para vocês. E eu quero fazer essas lives jogando os jogos que eu vou fazer um enredo com spoilers para ter uma interação melhor com vocês. Se você tá vendo esse vídeo alguns dias depois da data que eu tô lançando esse vídeo aqui, então fiquem ligados lá nas redes sociais que eu vou sempre avisar por lá quando vai ter lives e quais jogos eu vou jogar, beleza? Eu vou fazer as lives tanto aqui no YouTube para divulgar para vocês, para ter um maior fluxo de pessoas assistindo, e também lá no Mixer. Inclusive, se inscrevam lá no Mixer também, no meu canal do Mixer, porque como eu vou jogar no Xbox, eu vou poder fazer no Mixer também. E o Mixer, galera, é interessante porque ele tem um delay menor. Aqui no YouTube, quando você vê uma live, tem um delay de mais ou menos entre 10 a 15 segundos. E lá no Mixer, galera, é quase instantâneo. Por exemplo, vamos supor que eu tô jogando Resident Evil e eu mato um zumbi. Aqui no YouTube, eu matando ele agora, você vai ver só daqui uns 10 segundos aí. Lá no Mixer, não. Você vai ver um segundo ou dois no máximo depois que eu matar esse zumbi, beleza? Então tá na descrição aí o meu canal do Mixer, ok? Talvez essa semana ainda, essa nova internet aqui na minha casa, beleza? Eu já divulgo a data das lives pra vocês. Ok, recado dado, vamos à teoria do vídeo de hoje, que é sobre o Resident Evil 8. A Capcom já anunciou pro ano que vem o Resident Evil 2 Remake, inclusive eu já tô doido pra chegar em janeiro logo pra me jogar, e até lá, claro que eu já vou estar fazendo lives e tudo mais, e eu vou jogar ele em live pra vocês do começo ao fim, com todos os extras, quem sabe New Game Mais, enfim, vou jogar ele completo com vocês em lives. E também ela já falou que se fizer sucesso, que eu creio que ele já tá fazendo sucesso com esse hype todo, a Capcom vai começar a produzir um remake do 3. E já temos teorias aí, tanto que nós discutimos, eu e o Juninho, no vídeo anterior, sobre um possível remake do remake. E com isso tudo, galera, será que a Capcom vai esquecer do Resident Evil 8? Eu creio que não, mas eu creio que ele vai demorar pelo menos aí uns 3 a 4 anos para lançar. Talvez em 2023 ou até mesmo 2024. Por que, Mnest? Que isso? Pra que demorar tanto assim? Vamos supor, galera, que a Capcom confirmando que vai ter um remake do 3, vai demorar aí no mínimo um ano e meio para ela anunciar isso depois que o Resident Evil 2 Remake lançar. Então nós temos aí, depois de 2019, mais um ano e meio a dois anos para ela lançar mesmo de fato o remake do 3. Ela pode anunciar antes,
mas eu creio que lançar mesmo vai ser no final de 2020 ou no começo de 2021. E se essa teoria do remake de fato for verdadeira e a Capcom quiser mesmo fazer uma nova versão do Resident Evil Remake ou HD Remaster, tanto faz, eu creio que vai levar mais 2 anos assim para ela anunciar e lançar esse jogo. Talvez, galera, no meio disso, ela lance algum outro spin-off, talvez aí um Revelations 3 ou um Resident Evil de outro nome, mas durante esse hiato aí, durante esse tempo, vai levar no mínimo aí uns 4 ou 5 anos para ela começar a pensar no Resident Evil 8. Devido a isso tudo, vamos esperar bastante para ela anunciar isso. Ou ela pode separar uma equipe específica para já começar a produzir o Resident Evil 8 enquanto ela tá lançando esses remakes, porque lançar esses remakes não é tão difícil assim, galera, porque já tem o conceito da história e tem também praticamente a base do gameplay do Resident Evil 2. Eu creio que o 3, e se tiver o remake do remake, vai ter essa base assim de gameplay do Resident Evil 2 remake. E a história nós já sabemos, né? Tanto do 3 quanto do primeiro também. Então só é possível nós não esperarmos tanto tempo assim para o Resident Evil 8 se a Capcom separar uma parte da equipe para já começar o processo de produção do Resident Evil 8. Mas agora eu quero saber a opinião de vocês. Será que vai demorar muito mesmo aí para o Resident Evil 2 lançar só depois dessa remessa aí de remakes? Ou será que não vai demorar tanto assim não? Será que a Capcom vai ter culhão aí para lançar um Resident Evil 3 remake junto com 8, ou será que eu tô viajando demais? Comentem aí as teorias de vocês, inclusive deixa aquele like maroto no vídeo se você gostou do vídeo, deixa aquele like porque ajuda pra caramba. Se você gostou mais ainda, deixa aquele favorito, e se é novo aqui no canal, se inscreve aí, beleza? Não se esqueçam também de me seguirem nas redes sociais, os links estão na descrição, e se inscrever lá no canal do Mixer também, beleza? Então é isso, um grande abraço, fique com Deus e até mais. Fui, tchau!